Abra o teu coração e leve suas angústias ao Senhor. Dias 14 e 16 de agosto, participe do acampamento de cura interior e seja tocado pela graça que Deus preparou para você. Viva momentos de bênçãos e transformações em sua vida. Quando você conta o que te fere, você começa a sua cura.